Porque o camisa 8 do Flamengo hoje é uma das peças mais importantes do elenco. Já já a gente fala sobre isso. Fala, galera, rubro-negra. Estamos chegando com mais um vídeo aqui no canal Camisa 10 da Nação. O seu, o meu, o nosso canal de notícias e informações do Flamengo, esse Flamengo que a gente tanto ama. Mas antes de começarmos com as notícias, gostaríamos de pedir a você que acompanha o nosso canal e ainda não é inscrito para se inscrever aqui embaixo no botão inscreva-se, ativar o sininho da notificação porque assim sempre que postarmos um vídeo novo você será notificado e, claro, deixar também o seu like e o seu comentário, porque isso ajuda demais o nosso trabalho. E é muito importante para nós. E como sempre falamos, amigos, é rapidinho, papo. E deu. Assim é. Bom, bora começar então com as notícias. Amigos, hoje às 19 horas, o Conselho Deliberativo do Flamengo vai estar votando uma das páginas, acho que mais empolgantes para qualquer torcedor rubro-negro. A gente vê aí uma alavancada financeira nesses últimos anos que diferencia muito de alguns anos não tão distantes assim atrás. É, sendo positivo, coisa que a gente acha que vai ser: o valor liberado é de 138 milhões reais. Para quê? Para o leilão que vai ocorrer agora, na quarta-feira, dia 31. Para a aquisição do terreno do gasômetro, um dos nossos maiores sonhos. Muita coisa tem ainda envolvendo essa história, mas acho que a pedra filosofal está sendo, está sendo plantada nesse momento, não? É dia 31 que promete esse, hein? Promete. Que que é isso? Verdade. E vocês acham que para por aí? Não para não, galera, porque o Mengão está ficando abusadinho <laughs> e tenta gerar uma nova fonte de renda para os cofres do clube. Dessa vez, usando as apostas esportivas. Responsável pelo projeto, o Departamento de Marketing do Flamengo encaminhou uma proposta ao Conselho Deliberativo para aprovação. No projeto apresentado, a Flabet seria operada pela já parceira do clube, né, e patrocinadora master, a Pixbet. E com a execução dessa ideia, o Mengão projeta faturar no mínimo 82,5 milhões de reais. A proposta deve ser votada pelo COD dentro de um intervalo de 10 dias. Vamos ver o que vai acontecer aí com essa proposta. Curtiu a ideia? A curti. Vem num momento interessante que, inclusive, o governo vem estudando a liberação das apostas esportivas, dos bingos, das casas de, de jogos. Ou seja, o momento é significativo. E é o Flamengo evoluindo, crescendo, e óbvio. Dando uma fortificada para o futuro, importante isso. Continuando com as notícias, muitos devem ter se perguntado, principalmente novamente ontem. E o Lohan não aparece mais. Como deve ter sido notado? E até nós comentamos, ele fez até gol no sub-20 no meio de semana. Mas Tite foi perguntado e falou sobre o tema. E ele disse o seguinte: como todo garoto, ele vai oscilar. Eu tenho a oportunidade, que é de evolução. Ele vai jogar no sub-20, como foi o Matheus Gonçalves. O Kleber Xavier trabalha com a base. Ele tem essa calma na condução e busca de um melhor padrão do jogador, trocando em miúdos. Eles estão preparando o atleta para voltar. Para o time principal. A gente percebeu um certo devaneio do Lohan em algumas partidas, vaias que também foram sentidas pelo jogador. E realmente, esse lado tem que ser trabalhado. Inclusive, ele chegou até a mencionar ontem o seguinte: que eu vou conversar com ele, lembra disso? Sim. É bem direto o negócio. Precisa. Coloca os, o menino nos eixos, volta em grande estilo, contribuindo, até porque futebol pro Lohan. Não falta. Se o problema fosse esse, tava bom, né? Se fosse esse, pois é. tava ruim, né? Na verdade. <laughs> tava ruim, é. O, dos problemas aí, dos maiores, o menor, né? Tem razão, tem razão. Bom, galera, e seguindo com as notícias, grande nome do Mengão nessa temporada, sem dúvida, é o Pedro. E ele não cansa de fazer gols. E vocês acham que ele é artilheiro somente aqui no Brasil? Nananina, não, vocês estão todos enganados, meus amigos. Com o gol na partida de ontem, Pedro atingiu 28 gols oficiais, que fique claro. E com esse resultado, ele se tornou o maior goleador do mundo em 2024, superando nomes como Haaland e Mbappé. Te mete com Pedro, meus amigos. Só lembrando, galera, que esse levantamento soma apenas os gols oficiais. Se a gente for levar em consideração todas as partidas, né, do Flamengo em 2024, são 30 gols, contando com os dois amistosos no início do ano nos Estados Unidos. Bora ver os números do Pedro. Opa. No Carioca, 11 gols. Na Libertadores, 5. No Brasileiro, 10. Copa do Brasil, 2. E os dois gols dos amistosos. Caramba, são números impressionantes e. Tá na metade, gente. Nós começamos o segundo turno do Campeonato Brasileiro. Ele tem condições de dobrar. Derrama, senhor! Dobra, Pedro. Dobra! Continuando com as notícias, galera! O Gerson no Flamengo, hoje, eu comparo ele a uma garrafa de vinho. Em 2019, ele foi eleito coringa do time. Saiu, quando retornou, voltou melhor. Houve um período de oscilação? Claro, houve. Inclusive, muitas críticas ele acabou recebendo. Inclusive, agora, no jogo do meio de semana, ele completou 200 partidas pelo Flamengo e recebeu essa premiação ontem. Tô certo? Certo. Ele foi eleito na partida de ontem o craque da galera. Em segundo lugar ficou o Georgian. Ah, eu não preciso falar que é o Arrascaeta, tem? <laughs> Algu alguém, alguém não sabe quem é o Georgian? Então, bora lá. Vamos ver os números do, do nosso Coringa. Primeiro, capitão do time. Segundo, são 20 partidas na sequência. Na sequência. Pra ele, não tem descanso. E o que ele fez ontem no jogo, galera? Foram três passes decisivos. Ele criou uma grande chance. Ele acertou 92% dos passes, ganhou 11 duelos, fez quatro desarmes e recuperou nove bolas. Tá bom para vocês ou ainda querem mais? Caramba! O monstro Gerson realmente, inclusive ontem, ele estava na posição que teoricamente é do de La Cruz. Antigamente, a gente meio que questionava quando o Gerson ia para determinadas posições que não conseguia render. Hoje, ele joga em qualquer lugar. Te cubra, Rossi. Ih, já pensou? <laughs> Deu até um bug aqui na cabeça. Eu pensei, ah, como assim? Gostou, né? Te cuida, Rossi, te cuida. Bom, galera, e essas eram as notícias que tínhamos para vocês agora à tarde. Lembrando, você que é novo no canal e ainda não é inscrito, dá uma forcinha para gente. Botão aqui embaixo, já se inscreve, deixa o seu like o seu comentário. Compartilhem para geral, porque vocês sabem, juntos somos mais fortes. Muito mais fortes, amigos. Pessoal, fiquem bem, uma excelente tarde a todos vocês. Um grande abraço, amigos, e até o próximo vídeo. É isso aí, ah, amigas e amigas. Tchau, tchau.